Salve rapaziada, como vocês estão? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, certo rapaziada? Hoje eu tô gravando aqui pra vocês aqui minha nova conquista aí, certo? Do canal, certo, tropa? É isso aí, rapaziada, eu vou estar mostrando aqui pra vocês aqui. Comprei um som, certo? Quem é novo, rapaziada, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação pra vocês não perderem nenhum vídeo, certo? Me desculpa aí, tropa, demora pra estar gravando esses conteúdos aí pra vocês aí, que eu tava sem celular esse tempo atrás. Mas é isso aí, rapaziada, deixa o likezão aí, se inscreva no canal e ative o sininho. Vou estar mostrando pra vocês aí. Vamos que vamos, hein? Bom, rapaziada, voltamos com o vídeo aqui, certo? Essa é a minha caixa aqui, tropa. Eu comprei. Aqui, ó. Pra quem não sabe, esse daqui é um de 15, certo? Esse daqui é um alto-falante de 15, tropa. Aí, rapaziada, eu comprei esse alto-falante de 15 aqui, ó. Um trio. Um de 15, 400 ms. RMS. E comprei um rádio, tropa. Pra quem não sabe, eu comprei um rádio também, ó. É esse rádio aí, cara. E botei o 69 que o colega meu deu pra mim, ó. E a fonte? Ah, que fonte que você usa? Então, eu uso uma fonte de computador, rapaziada. Põe um adesivo da Tarantos aqui, ó. Eu uso de computador. Potência. Põe uma potência aqui de 1200, né, rapaziada? Pra ver se toca. E toca bem até, né? Essa aqui é a potência que eu ponho aí no som aí. Espero que a qualidade esteja boa pra vocês aí. Certo? Esse é meu som. Vamos que vamos, tropa. Deixa o likezão aí. É isso aí. Eu tô ligando aí pra vocês verem aí. Que jeito que vai estar o som aí, certo? Tocando aí pra vocês aí. Bom, rapaziada, voltamos com o vídeo aqui, certo? Põe uma música aqui pra ver se toca bem aqui, certo? É isso aí, eu vou estar aumentando aqui pra vocês verem. Tá tocando 69. No de 15. Aí, tropa, aquele modelo lá, o de 15 aqui. Aqui tá até o 27, vai até o 40. Isso aí, tropinha, deixa o likezão aí, vamos que vamos, hein? Esse é o som aí, ó, a potência de 1200 fazendo acontecer aí, certo? E é isso aí, rapaziada, em breve eu vou estar fazendo um vídeo aí como que faz para instalar a potência de 1200, certo? Como faz para instalar uma potência de 1200 aí. Qualquer potência, rapaziada, eu vou estar explicando como faz para estar instalando aí, certo? É isso aí, vamos deixando um like aí. Essa daqui é a fonte de computador. Vou estar ensinando também como que faz para mexer com a fonte de computador. Se você tem uma fonte de computador parada aí e quer ligar um rádio, eu vou estar ensinando para vocês como faz para estar ligando ela, certo? É isso aí.
rapaziada, tem várias regulagens aqui, ó, certo? Eu ponho um rádio da fita 69 pra tocar. É isso aí, tropa. Esse daí é o triozinho que eu tô usando aí, ó. Então, rapaziada, vocês viram que o trio tá tocando bem aí, certo? Então, rapaziada, isso daí é uma prova que o trio tá tocando bem. Aí, rapaziada, troquei freio, troquei um monte de coisa da bicicleta. Tá voltando com a novidade no canal aí. Troquei freio, troquei uns par de coisa da bicicleta aí, ó. Tá ficando filé, hein? A bicicleta do canal aí, vamos que vamos. É isso aí. Bom, rapaziada, é isso aí, eu vou estar ficando por aqui. Se você gostou do novo trio aí, o somzinho aí que eu comprei, certo? Então, pra quem não sabe, eu vendi a Belina também, certo, rapaziada? Tá tendo um desacerto aí. E é isso aí, comprei um trio, tropa. Pra quem gostou, deixa o likezão, se inscreva no canal, ative o sininho. É isso aí, fui!